como é lidar com as colocações profundas que ele faz? Você tem que lidar com isso. Tio Vini, na época da festa junina, muitas comidas são feitas pelas alunas. Você já comeu alguma? Todos sabem que você é muito brincalhão na sala dos professores. Mas e lá? Quantos já te gozaram? Vinícius! Qual é o nome dos 3 porquinhos? Um professor faz tudo pelo sucesso de seu aluno. Assim, como o senhor? Um professor deve sempre ouvir seus alunos. Você está sempre aberto para as colocações deles? Mas as colocações de alguns alunos machucam a voz de si por dentro. Em seus anos de trabalho, você já viu muito um professor grosso? Entre ficar grisalho e pintar o cabelo, Vossa Senhoria opta por uma pintada? Desde pequeno, você sabia que daria para um bom professor? Paulo Ferreira é conhecido por adorar caipirinhas. Se ele pedir, você bate uma pra ele? Se eu sou igual a você e você é igual a mim, você é como eu e eu como você. Você não costuma dar pontos de graça. Mas se eu pedir, você me dá? Para finalizar, quando parar de ser professor, você pensa em abrir seu próprio negócio?